Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. Tudo legal, né?
dia, pouquinho da puta. Ai, tomar no cu! We'll be right back.
Você virá a geral pra se fuder. Estou ficando com medo. Você é louco, cachoeira! Nada a ver, irmão.